E a nossa série de hoje é com ele, o cara que fazia uma bomba com uma goma de mascar. Isso mesmo, MacGyver. Profissão Perigo. O cara era gênio. A série foi exibida entre a década de 80 e 90. Ele não usava armas e resolvia os seus problemas graças aos seus conhecimentos científicos, materiais comuns e, claro, o seu canivete suíço. Eu quero esse canivete de volta. MacGyver foi uma série de aventura da TV americana sobre um ex-agente secreto das Forças Especiais. O recurso principal do MacGyver é usar uma variedade de soluções improváveis para escapar, para salvar pessoas ou para salvar a própria pele e derrotar os inimigos. MacGyver, o que está fazendo aí embaixo? Rezando para as minhas costas aguentarem. Olha o que, que o cara já fez. Bombas com chiclete. Não me diga que sabe como fazer uma bomba de um tablete de goma de mascar. Por quê? Você tem um? Desarmamento de mísseis com clipes. Um jipe supersônico. Imagina um jipe supersônico, cara. Ele fez uma espécie de chave com uma raquete de tênis para desativar uma bomba nuclear e ele selou vazamento químico com chocolate, cara. Será que você consegue se equilibrar encostado no tanque se subir nos meus ombros? Talvez a gente chegue bem perto para deter o vazamento. Com o quê? Aquilo ali é ácido sulfúrico, lembra-se? Com isto aqui. Barras de chocolate? Para nós isto aqui é chocolate. Para o ácido sulfúrico é lactose e sucrose. Carbono 12, hidrogênio 22, oxigênio 11, disacarídeos. O ácido reagirá com os açúcares para formar um carbono elementar e um resíduo grosso viscoso. Deve ser o bastante para obstruir a fenda. Dizem que apesar de alguns serem incrédulos e não acreditarem em tudo que o MacGyver fez, parece que tudo tem um fundamento e que tudo pode ser feito. Ready? Here we go. It worked! E sabe por que, que o MacGyver se recusa a usar arma ou carregar uma arma? Foi devido a um acidente de infância que resultou na morte de um amigo dele. O nome do MacGyver permanece um mistério até o final da série. Sempre que perguntavam pra ele o primeiro nome, ele mudava de assunto, desviava e assim ele enrolando. Seu primeiro nome é revelado em Good Night MacGyver, em que ele descobre que tinha um antepassado com o mesmo nome que ele. E o antepassado se chamava Angus MacGyver. E ambos compartilham o mesmo nome repetido no final da série, quando MacGyver tem um filho e esse filho se chama Angus. E a novidade é que MacGyver vai ganhar um remake, produzido pela CBS ainda esse ano. A nova versão mostrará o protagonista mais novo. E nessa série, o personagem MacGyver, ele entra numa campanha clandestina para resolver os problemas mais perigosos da maneira mais impossível. A ideia da produção é casar a ação dos dias atuais com o espírito da história original. E vamos esperar a nova série esse ano.